homem. Olha o jogo bonito. Olha o Litão, vai jogando. É Litão. Eles são rock pro mundo. Tem Inca que tá no banco ainda. Grande Inca. O Reinaldinho faz o lançamento. Procurando o Creitão. Olha o Campos. Bateu essa bola nas costas. Vai, chegou de campo. Tem gol. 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 É da equipe preta dele de gol. De matador, apareceu a fera. O Digão é cruel, Barba. Uma jogada dentro da área. Ela bateu nas costas do improvável do Fábio Campos. E o Digão no Master, ele é malandrinho da bola. Digão faz alegria, Barba. Um lançamento da equipe preta, Marcão. Infelicidade de bater nas costas aqui do zagueiro do time branco, mas o Dicão aproveitou a jogada e colocou pra dentro. 1-0 equipe preta, que jogaço, Marcão. Ok, a gente vai conseguir ajudar esse ano, né? As três instituições. E é gostoso, né? Todo ano reunir os amigos, aquele bate-papo gostoso, aquela resenha, um futebolzinho aí com vários craques. Olha o gol contra, não acredito! É gol! É da equipe branca. Ele meteu um contra a Barba. Ele meteu um contra a Barba. Que jogada foi essa, Barba? De cabeça, eu falava com o Paulão. Ele foi lá e meteu um contra. O que aconteceu ali, Paulão? Ele deu uma de Oséias. Que cocuruco! Aí tá compartilhando aí com o pessoal do projeto social aí e do... Maravilha, tamo junto, Nico. E o Buiú no confronto com o Popo ali. Olha o Becar, olha o pequeno polegar. O Soteldo do Mirim de Sorocaba. Ele agora foi lá de bike, Barba. Dominou com um pouco de dificuldade, mas dominou. Sabe jogar, é treinador agora. Olha o Maurinho com as suas madeixas. Maurinho, cabelo de boneca. Vai jogando por dentro, faz a jogada por fora. A posse de bola era daqui. Olha o Popo. A equipe branca vai chegando, faz jogar o Popo. Veio de frente e vai bater, jogar pênalti! Penalidade máxima, Barba! Ele levou todo mundo, Marcão. Não tinha mais quem ele passar. Se ele levasse o Sandro Brito, ele teria que entrar com o bolo e tudo dentro do gol, Marcão. A única opção era o pênalti. Sandrão sente agora, pede atendimento médico, mas a pelota está marcada, Marcão. É o cara crachado a bola, olha só ele ali. Cuidado, vai se machucar, Lúcio. Vai fazer a cobrança agora o Piqueira. Vai autorizar o Biruel. Olha o Piqueira, bateu, gol! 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 É da equipe branca! Piqueira! O que aconteceu no gol, José Paixão? O Piqueira bateu com categoria, o Sandro pulou, a barriga bateu primeiro, não deu tempo de pegar na bola, bracinho de jacaré. É isso aí. Olha o Choquito com a 29, de Olímpia pro mundo, Choquito. Vai tocando a bola por dentro, trabalha ele ali. Quem tá com a bola? Ele. Jogando bem o Thales, faz o lançamento. Vai chegando com essa bola, veio por dentro. Olha o Leandro ali no gol. Chegou por baixo, Toninho. Bem demais o Toninho, numa jogada sensacional, Barba. Que início de segundo tempo, Marcão. Começa o segundo tempo, o Lúcio queimando os jogadores dele aqui. Mas o fubá que está... Não, está mentiroso, mentiroso. Não sabe faz nada. 5 anos que não perde. 5 anos que não perde. Vai pegar. Quarentão faz 5 anos que não perde, mas trazendo paixão hoje, vocês têm uma tendência grande. Não, a tendência é o seguinte, você pode ver ali... Olha o Leandro, que defesaça! Pelas expectativas não tem como, a solução nossa agora é Zé Paixão neles. Eles que se preparem. Camisa 10 tem um monte, dura jogador que joga com a 10. Pô, milagre ninguém faz, velho. O Lúcio é brincadeira. Vai chegar o Piqueira, cortou. Vai bater essa bola, bateu essa bola, perdeu. Essa passou. Uma jogadaça fez ele. Uma jogadaça o Piqueira. Ele tirou todo mundo. Na hora de bater, Jusso. Na hora de tirar um 10, ele bateu essa bola. O goleiro Sandrão só ficou olhando, Jusso. Sandrão tirou com o olho essa bola. Vai! Então bom. Olha, o Jus vai entrar no lugar do Gé. O Jus no jogo. Olha o monstro chegando, Juninho, aqui também.
Já chegou o troféu aqui no campo, aqui no Matielli. Afasta essa bola, vai vencendo o jogo. Olha o Marcinho, foi com a mão, foi com a mão. Essa vai para os amigos da Várzea. Os não tá de brincadeira, Marcão, é só uma resenha. Passa pro Nilson aí, que é o rei das palavras. Eu sou ruim pra isso. Olha, vai bater essa bola. O Marcinho bateu. Uma pancada do Marcinho. Olha ali, o Biruel deu 4 minutos de acréscimo. Eu tô querendo dar um destaque pro time branco e um destaque pro time preto, mas o Negrinho não tá ajudando, mano. Viu? Os pretinhos não tá ajudando. Olha, o Picuina chegou, bateu, o Sandro defendeu. Voltou, gol! Tá impedido, amigo! O Pompa fez o gol, chupa o Paulão, mas ele perdeu! naquele único momento que o Pompa faz uma gracinha, é anulado. É muita falta de sorte mesmo, viu, meu? É brincadeira. Mas, Paulão, chegou a conclusão ou não? Tá difícil. O branquinho a gente... Não, é o Sandro, a defesa do Sandro ali agora. Viu? E é fim de papo. Vamos ter que entregar esse troféu, Paulão. Sempre a invisibilidade é símbolo. Chupa! Chupa, paixão! Olha os branquinhos comemorando, olha os branquinhos comemorando, é os branquinhos que leva, é os branquinhos que leva. Comemora! Chupa, branquinho! Chupa, branquinho do caralho! Não ganha de nós, velho! Não tem jeito! Vai jogar, não vai pretinho, se fudeu, Rifoel! M10 voltou, M10 chegou, os branquinhos ganhou! M10 quebrou a Germania, Becaro! Coisa linda, hein? Bonito de ver o branco ganhar, hein? O branquinho ganhou. É, Nico no ataque. Tem que ser milagreiro, né? Valeu. Josué, Nico, não dá, velho. Não dá. Viu? Ó, eu encerrei minha carreira de treinador aqui. Tem os caras. Comecei hoje, encerrei hoje. Tem os caras que vão aparecer do norte, mas você começou pagando promessa já hoje, viu? É só ficar um aqui com o pé, que aí não tem problema. É, mandar o Rato, vem cá. Com um pé só no carro. Chama o Crisão aí, ó. Chama o Crisão lá. Crisão. Quem? Crisão lá de vermelho. Solta, pode soltar pra ver. Não cai. Não, não vai. Não vai. Ó, Crisão! Falei pro Crisão pra ele vir, se ele pode ficar com o pé. Viu? Tem que ter alguém com o pé aqui pra não tirar pra lá, se consegue ficar. Se alguém é eu, então. Olha a hegemonia agora, vai ser entregue o troféu de campeão. Choquito. Agora nas mãos dele, Fernando Dini. Vai entregar o troféu. Vai entregar o Choquito de Olímpia pro mundo. Vai lá, chegando lá. Vai chegar lá pro troféu. Choquito levanta lá. Choquito levando o troféu. Campeão! Vai levando o branquinho, campeão do ano de 2022. Campeão, ô Barca, quase daqui, Barca. Com os patrocinadores aqui desse grande evento, a 17º Futebol Solidário. Você deu sorte, Barca. Veio aqui, depois de 5 anos, quebrou a Germania, que é o time branco. Parabéns a todos aí pela festa. E tô muito feliz, né, meu? Sair daqui com o troféu, porra. Hã? Entre os melhores, mano. Grande Barca, Barca. Chegou aqui, fez acontecer o Barca. Chegou ali. E o destaque do jogo, Paulão? O Poupa e Choquito. Poupa leva o destaque do lado do time branco. Choquito. Choquito. Os dois do branco então levam destaque. Poupa e Choquito, então, os dois do branco. O time dos negrão não tem o Dicão. Quer levar. Dicão fez 2 gols? Eu não vi. Fez o gol, ele fez o gol. Não, mas vai entregar, vai entregar. Tem que ser o Poupa, né? Tem que ser o Poupa. O Poupa jogou muito. Ô, Poupa, ficaram aqui
corintiano, você é o Negraxa, traíra, também o Biribinha, falando que você estava lesionado no rosto, mas você mostrou sua qualidade, mas não abriu o rosto não, viu, bebê? É, tem que falar com o Paulão, vendeu meu passe ontem pros branquinhos, né? Eu tava escalado no, nos pretos. Aí, mas foi bem a brincadeira aí. Valeu, obrigado a todos aí. Por que que você teve a ousadia, a audácia de tirar o Popa do seu time? Na verdade é assim, a gente tá meio. A gente tá meio brigado, né? Entendeu? Mas ele levou pro coração. Ele levou pro coração, você viu, né? Veio, veio chorar no banco ali, ele não me quis, não sei o quê. Não, mas agora falando. Vamos lá, falando sério, vai lá, Paulão. Falando sério agora, tem dois destaques, vou dar um aqui. É uma pessoa que esse ano aqui, só quem é mais de perto sabe o que ele passou. O que ele passou. Um problema de saúde grave e graças a Deus ele está recuperado, né? Que não é fácil. Que, né? Teve duas semanas, um primo dele faleceu, entendeu? Então, um ano muito difícil para esse cara, mano. E pela partida que fez também. Daí ele veio hoje, tá? E veio com a alegria de sempre, sabe? Que é um cara sensacional, que eu tenho o maior carinho, falo pra ele. É um amigo, esse é um amigo que a bola me deu, tá? Então, por tudo se ter passado, cara, tá? Isso aqui é apenas uma lembrança, sabe? É uma lembrança humilde, mas é de coração. Quero que você saiba disso, tá bom, meu irmão? Vem aqui, Popa, receber. Tá em boas mãos. Olhando pra lá, pra câmera, Popa. Porque você é um amigo de todos nós, um amigo do futebol. Aonde você passou, você é bem quisto em todos os clubes, um caráter sensacional. Está há muitos anos aqui no América, junto com o pessoal. É claro que a brincadeira existe na 17ª edição do Futebol Solidário. Queria que você deixasse uma mensagem. E aqueles que estão passando por um momento difícil, acreditar que dias melhores virão. Você é a prova viva disso, porque você é um grande caráter, nosso amigo Popa. Primeiramente, é acreditar em Deus, né? Deus em primeiro lugar. E falar que amigos existem sim, cara. Aqui no América eu tenho, não irmãos, amigos de coração mesmo. Obrigado, Paulo, pela força. Obrigado, Tavinho, e a todos aí. Obrigado, cara. Tamo junto e Deus em primeiro lugar. Esse é o Futebol Solidário, a 17ª edição. Nunca foi só nas quatro linhas, amigo. Tem muito mais. E agora o segundo. Quem vai receber o segundo troféu agora? Espera tirar foto ali. Espera, a gente espera, Joquito. A gente espera. Poder Olímpia pro mundo, tá uma perna, hein, Tavinho? Nunca foi campeão em lugar nenhum. Mentira. Então é o seguinte, gente. Eram dois destaques, um para o pretinho e um para os brancos. Ninguém mereceu dos pretos. Ninguém, Tavinho? Eu sou sincero. Meus irmãos, mas ninguém mereceu. O segundo destaque vai para um parceiro nosso que é de Sorocaba aqui, nascido aqui, sempre tá junto com a gente todos os anos aí. O cara tá fora, morando a 500 km daqui. Veio aqui de Olímpia, pediu gasolina pro Paulão. O Paulão deu gasolina para ele. Ele pegou então. Pegou, fez o Pix, o Paulão fez, ele veio. Choquito, pra você, irmão, pela partida. Grande Choquito, merecido, parceirão, grande jogador de futsal, jogador de campo, passou muito tempo também aqui no América. Deixou uma mensagem aí, Choquito. Um ano só. Choco, esse troféu vai ter preço, amigo. Todos nós hospedados lá em Olímpia no 0800. Pode encostar lá em Olímpia, vai ser bem recebido. Agradecer tudo. Fiz uma viagem. Olha pra câmera lá, meu grande Choquito. Cheguei ontem de viagem de madrugada pra participar dessa festa bonita. E o intuito disso de arrecadar alimentação para quem precisa, né? E a festa, né? 17 anos já, participando de todas. Essa não podia ficar de fora. E agradecer esse prêmio aqui maravilhoso. Isso aqui não tem preço. Maravilha. Choquito leva então o segundo prêmio, destaque da partida. Ô Barba, vamos encerrando esse primeiro jogo. Um grande jogo de futebol. O troféu foi entregue. Daqui a pouco teremos aqui o veterano e depois o clássico dos clássicos, clássicos da multidão, que é o segundão aqui, que é um grande jogo de futebol. Festa bonita, hein? Apenas parabenizar, Marcão, parabenizar a todos, tanto a equipe dos brancos e dos pretos. Foi um grande jogo. É igual o Paulão falou, é ser solidário, poder ajudar os outros, esse não tem preço. É a gente jogar o ano inteiro, ser contra todos o ano inteiro, mas no final do ano é vir se abraçar e a amizade fortalece tudo isso. Vamos para muito mais, Marcão, que tem dois jogos pela frente, Marcão. Dois jogos pela frente, você acompanhou as imagens desse primeiro jogo. Carlos André, Marcão Resenha na narração, o Barba também aqui. Tô preocupado, tá chegando ali uma viatura com a luzinha acesa ali. Será que tem alguém com a pensão atrasada aí? Vamos embora, um abraço, fique com Deus, daqui a pouco tem mais.